Eu sempre achei difícil entender como duas vidas podem se tornar apenas uma. Mas quando eu te encontrei, eu te amei. E o milagre aconteceu. E então eu entendi que Deus tem sempre um plano pra nós dois. É preciso paciência em ouvir a sua voz. Que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim. O que me deu mais do que sonhei? Deu muito mais do que eu podia imaginar. Prometo que ao seu lado eu vou estar nas horas mais difíceis. Será que meu Deus pensava?